Nosso Deus é maravilhoso, louvado seja Deus, aleluia. Nós estamos esperando, né? A serva do Senhor, louvado seja Deus. Se ela não vir, tem aqui mulher de Deus, né? Louvado seja Deus. Aqui a nossa irmã Penha, operadora Penha, né? E para trazer a palavra do coração de Deus, né, igreja? Para o nosso coração nesta noite, amém? Louvado seja Deus. E assim nós temos abençoado, amém? Porque o nosso Senhor e Salvador Jesus, ele se faz presente para nos dar a vitória. E ele é o melhor interessado em nos ajudar, em nos abençoar, amém, igreja? Glória a Deus, para mais um hino, ele pode me ajudar, né? Bem alegre é para o Senhor Jesus. Longe para o Senhor. Coração, e corpo, alma, espírito, porque o Senhor está procurando, igreja.
Deus, aqueles verdadeiros adoradores, que adoram o Espírito em verdade. O Senhor conhece o nosso coração na presença dEle. Nós estamos aqui por uma casa, igreja. Não é à toa, em vão, louvado seja Deus. Então não adianta o nosso que fazer lá em casa, para vir para a casa do Senhor à toa, não. Louvado seja Deus. O Senhor está contemplando nossas vidas. O Senhor está contemplando o nosso coração, igreja. O que precisa, o que almeja, louvado seja Deus, aleluia. E nosso Deus é fiel. Ele é poderoso, igreja, para nos dar vitória. E Ele está aqui nesta noite para nos abençoar. Em nome de Jesus, amém. Recebeu uma saudação da nossa irmãzinha Catarina. É mulher que o Espírito Santo de Deus tocar no coração dela nesta noite, amém. Recebeu a cena de Deus com palma, igreja. Amém. Glória a Deus, aleluia, aleluia. Ó Deus querido, Deus glorioso, Deus poderoso, ó Pai amado, Pai querido. Meu Deus, eu peço ao Senhor o perdão dos meus pecados, minhas falhas, Senhor. Ó Deus amado, diante do Senhor, sem conta a igreja, meu Deus querido, meu Deus, que está, meu Deus, te glorificando, meu Deus, precisando nós precisamos da tua misericórdia, Senhor, do teu amor, do teu poder, Senhor. Ó Deus, agradecendo pela frente, pela graça, pela vitória, pelo livramento da parte do Senhor, meu Pai. Em nome de Jesus Cristo, ó Pai. O glória a Deus, aleluia, apresentando nossos familiares, meu Deus. Em nome de Jesus Cristo, eu possa visitar nossos familiares. Visita, Senhor, nossos parentes, ainda irmãos, meus irmãos. Meu Deus, dá livramento de morte, ó Pai. Traz para a tua casa, meu Pai. Detecta que esse não são ideias, ó Pai. E visita nossos vizinhos da esquerda e da direita. Meu Deus, meu Pai. Salva, Senhor, as almas. Salva, Senhor. Salva, Senhor, os jovens que estão ali no vício, na droga. Ali é algemado, ali, meu Deus, com Satanás. Meu Deus, que eu possa quebrar as algemas, meu Deus. Possa libertar, trazer para a tua casa, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, ó Pai. Quebra as maldições na vida daquele jovem, meu Pai, daquelas jovens, Senhor. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo. Nós cremos, Senhor. Nós cremos, meu Pai, na libertação de Deus, na salvação dele. Nós cremos, Senhor. Que possa visitar o hospital de câncer, meu Pai. Aqueles cancerosos que estão ali, meu Deus. Ali perto desse a sepultura, Senhor. Dá o livramento de volta, meu Deus. Traz para a tua presença, Senhor. Ó Deus glorioso, Deus poderoso. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Visita nosso lar, meu Deus. Visita nosso lar, meu Deus. Livra do mal, do fato, do sanguinário. Livra, Senhor. Do assaltante, livra, Senhor. Vai livrar, meu Deus. Livra as crianças da microferia, meu Deus. Livra do adolescente, meu Deus, meu Pai. Vai livrar, Senhor, do mal. Livra do acidente. Livra do laço de morte. Livra do laço do passarinheiro. Quebra do mal de sangue, meu Pai. É no nome de Jesus Cristo, meu Pai. Oh, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Oh, Jesus, tem misericórdia, Senhor. Salva as almas perdidas. Salva, Senhor. Salva os desviados, meu Pai. É no nome de Jesus Cristo, meu Pai. Oh, Jesus, nós cremos, Senhor. E abençoa a pregadora também que vai pregar essa noite. Ela não chegou, mas só pode trazer ela. Segundo a tua vontade, meu Deus. Eu posso dar a direção nesse culto. Em nome de Jesus Cristo, ó Pai. E agradecer. Eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. E ela as palmas no alto ao Senhor. Glorificada, santo nome do Senhor, agradecida ao Senhor. Aleluia, Jesus, glória a Deus. Grande ao Senhor, grande ao Senhor. Temos muito que agradecer pela graça, pela bênção, pela vitória. Eu sou uma pessoa. Eu vou falar um minutinho que bota a irmã ali para pegar o microfone. Eu fui curado de câncer 7 vezes, segui Deus amor. Eu fui curado de câncer. Eu poderia ter descido há muito tempo. É,
Também livramento de morte, pessoas que apontou a arma para mim para puxar o gatilho e não puxou. Porque se puxar o gatilho também, só sai, o tiro só sai se Deus permitir. Amém, Jesus. Vamos ficar aqui enquanto Deus quiser aqui nessa terra. Amém, Jesus. Diz que quiser levar, ele recolhe e leva. Aleluia, Deus, glórias a Deus, aleluia. Eu agradeço essa oportunidade em nome de Jesus. Para Jesus Cristo, glória a Deus, aleluia. Vamos louvar a Deus, amém? A madrugada na ida escura, eu já buscava pra ti, meu Senhor. A madrugada na ida escura, eu já buscava pra ti, meu Senhor. Senhor, Senhor, tenha compaixão. Pois eu confio em ti, Senhor, Senhor, tenha compaixão de mim, resolve os meus problemas, pois eu confio em ti. A estrela d'alva do céu brilhava, quando eu falava com o Senhor assim. Estrela d'alva do céu brilhava, quando eu falava.